Senhor, com intensos alegres, e na cabeça da serpente, você vai tirar o pé no chão junto comigo. Aleluia. Tu vai pisar na cabeça da serpente agora, assim comigo. Pisa na cabeça da serpente, pisa na cabeça da serpente, pisa na cabeça da serpente, pisa na cabeça, pisa, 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 pisa na cabeça da serpente, pisa no pé do chão, agora pisa, pisa na cabeça da serpente, pisa na cabeça da serpente, aleluia. Olha o que os irmãos falam assim, irmão. É necessário. Olha, irmão, fica prestando atenção nos mistérios. Tem gente que ele fica, irmão. Aí ele vem para a igreja para prestar atenção no mistério. Se você não se ligar com o povo nessa noite, tu não vai receber aquilo que tu vai buscar. Mas se tu ficar ligadinho, o meu Deus vai descer do céu aqui e vai pegar a tua resposta hoje. Olha lá, vai. Obrigado.